Fala pessoal, plantas.com.arte, vídeo de hoje, uma atualização dessa leucena que foi plantada desde semente, né? Quando ainda era um galinho, eu fiz uma aramação, né? Fiz esse movimento no tronco, ficou bem legal, né? Deixando ela desenvolver bastante, né? Agora ela é um pré-bonsai, né? Daqui a alguns meses eu vou estar passando ela para um vaso de bonsai, né? Deixar engrossar mais os patamares, né? Esse aqui, ó. O tronco principal dela. Para mim já tá bacana, né? A curvatura. Aqui é a copa dela. O outro patamar aqui. Visual dela por cima. Tá formando uma copinha bacana. Um videozinho curto de atualização. Valeu, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no canal, né? Se gostou, deixe um joinha. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.